já, já agradecemos aqui aos professores, funcionários e alunos da escola Manuel Cunha da Silveira, em especial a nossa comunidade, comunidade Lagoa do Carneiro, aos professores que vieram das escolas vizinhas, escola Sofia Nunes, que sempre aqui presente com a gente. Sanfoneiro, toque e choque, sanfoneiro. Cartiga, Wanda. Dona Iraci. Tá doido pra dançar o rapelado, tá doido pra dançar, Bela Martins. Só esperando o par. Amigo Pé Costa, Dona Iraci, Dona Dove.